Vamos lá então, Sandro, vamos ver se sai alguma coisa aí, ó. É bem facilzinho aqui, não tem muito segredo. Começa aqui no terceiro botão fechando. Aí abrindo agora. Continua abrindo. Agora fecha. Abre. Fecha aqui daí. Daí vem a outra parte. Aqui abre. Aqui fecha de novo. Abre. Thank you.